Oiê, me chamo Aline e vou ajudar vocês a reproduzir a obra Noite Estrelada de Van Gogh. Mas já vou avisando que não vai ficar idêntico, porque além de eu ensinar da minha forma, cada pessoa vai ter seu estilo de pincelada, a sua forma de fazer. Respondendo a possível pergunta, essa aula serve para quem nunca pintou nada na vida? Com certeza, e vocês vão ver que não é dom e sim prática. Mas bora começar, né? A gente vai iniciar com o esboço, usando a cópia de referência e o lápis 6B. Esse esboço é chamado de decalque, você vai riscar toda a folha, tentando deixar o menos espaço possível para não atrapalhar na hora de passar para a tela. Agora você vai pôr a referência em cima da tela, colocar a fita nos lugares que você acha que vai segurar melhor e passar o outro lápis por cima dos desenhos que tem na referência, ou pode ser algo com ponta também. E você pode dar uma olhada para ver se realmente está passando para a tela. Aproveita para ajeitar com lápis as partes que você esqueceu de desenhar ou que queira ajeitar. Eu geralmente não sigo muito o esboço e vocês vão perceber na hora da pintura. Vamos iniciar com a pintura e eu vou colocar as tintas que vocês vão misturar no vídeo na sequência. A primeira vai ter mais tinta, a segunda menos e a terceira menos que a segunda e por aí vai. E as misturas não precisam ficar totalmente iguais às minhas, tá bom? Essa a gente vai usar no fundo e precisa ser um azul bem escuro mesmo, quase preto, entendeu? Vamos pintar só o fundo mesmo, passando até duas camadas. E como eu disse, eu não sigo tanto o esboço, mas não tem problema vocês ultrapassarem alguma coisa, tá bom? Agora eu vou começar a utilizar o magenta, que no caso de vocês pode ser o vermelho. Então eu aconselho a ir adicionando bem aos poucos, entendeu? Porque ele é bem forte. Eu só não gosto de usar o azul puro, que ele fique mais puxado assim pro lilás, mas bem pouco mesmo. Eu vou usar essa mistura para iniciar as pinceladas, que vai ser em cima desse fundo que a gente fez. As minhas pinceladas eu gosto delas com a mão bem leve mesmo, só aparecendo os riscos. Mas não tem problema ser aquela pincelada cheia de tinta assim. Vocês vão fazer do jeito que achar melhor. Agora, com esse tom de azul mais claro, que a gente vai usar no mesmo fundo, vocês vão ultrapassar as partes que a gente não pintou, assim como eu tô mostrando no vídeo, com pinceladas. Música
Usando a mistura anterior, você só vai adicionar mais um pouco de branco, mas se no seu caso acabou a mistura, é só repetir ela novamente e adicionar mais branco. Agora a gente vai pintar esse desenho do meio, que parece uma onda, só que agora você também vai ultrapassar fazendo as pinceladas, entendeu? Fazendo com que essas pinceladas se encontrem com as últimas que vocês fizeram. Com essa mistura, a gente também vai usar em alguns dos círculos. E a gente já vai utilizar o pincel mais fino, que vão ser pinceladas menores. Então, a gente vai fazer nesse segundo círculo e no terceiro. Já nesse primeiro círculo, a gente só vai fazer as pinceladas por fora. Não vamos fazer no meio. Aproveitando ainda a tinta, a gente vai fazer essa última montanha quase chegando nas casinhas. Se acabou sua tinta, é só fazer a terceira mistura e se não ficar no mesmo tom, não tem problema. Só não precisa ser um azul muito escuro. Como eu falei, vai ter o magenta ou vermelho aqui, então vocês vão adicionando bem aos poucos mesmo, para ele ficar um pouquinho chegado assim pro laranja. Eu não vou seguir totalmente uma regra nessa pintura, por exemplo, de iniciar uma parte, concluir e depois ir para a próxima, e quando for na última parte você já concluiu a pintura. Vocês vão ver ao longo do vídeo que esses círculos a gente só vai concluir lá pro final, adicionando uns detalhes. Mas isso que é que eu gosto muito da pintura do Van Gogh, porque não precisa ser algo totalmente perfeito. Você vai pintando, vai adicionando coisas que vai ficar do seu jeito, sabe? E no final, todas as versões eu acho muito lindo, porque fica no estilo da pessoa e a gente vai pintando assim sem aquela preocupação de ficar totalmente perfeito. Aqui vocês percebem que no primeiro círculo eu já pintei por dentro e fui fazendo as pinceladas se encontrarem com o tom azul que a gente fez. Aí nesses dois círculos que a gente pintou todo azul, vocês vão passar o amarelo só no meio em pinceladas. Já esse tom mais claro de amarelo, ele é só para trazer uma iluminação nos círculos. Não precisa adicionar muita pincelada. Com esse mesmo tom de amarelo, a gente vai terminar os próximos círculos, que vão ser bem mais claros. E para ajudar vocês, usem o esboço para saber onde está cada parte do desenho e não se perder. Com esse mesmo tom de amarelo, a gente vai pintar ao redor da lua. Eu vou utilizar o pincel maior. Thank you.
E com esse mesmo tom de amarelo a gente vai pintar essa primeira montanha. Se tiver acabado a tinta é só repetir e não precisa ficar totalmente igual à mistura anterior. Voltando para a pintura da nuvem, vocês vão passar as pinceladas bem no meio, não tem problema se ficar bem forte no meio, mas aí vocês vão ter que ir deixando aquelas pinceladas bem leve nos cantos, sem ultrapassar demais a nuvem. Eu tentei passar esse mesmo azul nessa montanha na cor amarela que a gente fez, mas ficou muito claro. Então eu vou preparar outra mistura que vai ficar num azul mais escuro e eu aconselho vocês a esperar essa montanha secar para depois passar esse azul, porque senão vai ficar verde. Já aqui não vai ser tanto uma pincelada, vocês vão pintar como se fosse uma onda, um rio, entendeu? A gente ainda vai misturar mais tinta aí, então pode ficar tranquilo e se ficar bem bagunçado mesmo. Porque as tintas vão tipo se misturar, mas é bom esperar secar um pouco para realmente não ficar verde. Enquanto isso, a gente vai voltar para os três primeiros círculos. Vamos utilizar aquele tom bem mais claro de azul, apenas para dar aquela iluminação, então não precisa ser muita pincelada. Voltando para a nuvem, a gente vai utilizar um tom bem claro de azul e vai fazer umas pinceladas bem no meio mesmo, para dar aquela iluminação no meio. A
aproveita e passa essa tinta também nos três primeiros círculos, agora bem menos pinceladas mesmo. Voltando aqui, a gente já vai vir com um azul bem mais escuro e vamos repetir aquele mesmo processo. Você vai passando e não tem problema de ficar assim bem bagunçado mesmo. Não sei se na paleta de vocês sobrou aquela última mistura de amarelo que a gente fez, mas se não, é só repetir lá novamente e começar a misturar aqui também. A gente vai fazer agora duas misturas de azul. Você também pode utilizar o que sobrou na sua palheta, mas vai ser bem pouco mesmo. Vai ser um azul meio acinzentado e o outro bem mais escuro, quase chegando pro preto. Com o tom mais escuro, a gente vai vir pintando essa segunda montanha e vamos passar até duas camadas, que é para cobrir bem. Nesse canto, você também vai fazer as pinceladas para cima, como se estivesse se encontrando com as cores de cima. Agora a gente vai fazer esse traço aqui, que vai ser bem o formato da montanha mesmo. E esse espaço que sobrar, você vai vir dando as pinceladas, também do outro lado. A gente também vai vir com outra cor aqui, que foi o outro tom de azul que a gente fez. Então, pode fazer as pinceladas sem medo aí. Com esse mesmo tom, a gente vai dar umas pinceladas bem leves aqui nessa última montanha. Com o tom mais escuro, a gente vai passar em alguns lugares no fundo do céu. Isso vai ajudar a dar um pouco mais de profundidade para o nosso céu. Para ajudar,
Eu aconselho vocês a passarem essas pinceladas na cor que vocês verem que é o fundo que a gente fez. E não naqueles tons mais claros, entendeu? Passa por cima daquele tom mais escuro que você encontrar. E só vai ser em algumas partes da tela, não é para passar na tela toda, tá bom? Escolhe uns cantinhos específicos. Eu também tô passando ao redor desse círculo da lua, porque eu percebi que eu fiz muito grande, então eu vou consertando aos poucos durante a pintura. Também vou passar nessa montanha amarela, mas vai ser bem pouco mesmo. Se ficar muito forte, é só vir com um pincel enxuto e passar por cima para esfumar. Utilizando esse azul claro que a gente tem, eu vou colocar só um pouco mais de branco e magenta. Eu falei que não sigo tanto o esboço, por isso é bom vocês estarem com a referência, que é a impressão do lado, para não se perderem. Se tiver acabado a sua tinta, você pode usar essas cores que estão no vídeo. Se ainda tiver um pouco do azul, você pega o branco e mistura só um pouquinho desse azul, que é só para não ficar o branco puro mesmo. E vamos passar bem poucas pinceladas na nuvem, no meio dela. Com a cor verde, a gente vai pintar todos esses espaços que não tem as casinhas. E não tem problema se você não preencher totalmente os espaços, porque a gente ainda vai vir com outro tom de verde por cima. E você vai pintando assim, como se fosse no formato de mato mesmo. Aproveita para utilizar o pincel menor para contornar o redor das casas. Agora vamos começar a preparar as cores para pintar as casas. Não precisa ser totalmente idêntico às minhas. Eu vou criar um marrom, um amarelo queimado, uns tons de azul e a gente vai pintando de forma bem aleatória mesmo essas casas. E você pode até misturar as cores que a gente fez também e criando novos tons para pintar as casas.
Agora a gente vai utilizar a cor preta e escolhe qualquer cor que estiver na sua paleta, bem pouquinho, que é só para tirar esse brilho mesmo, não usar o preto puro. Que a gente vai começar a contornar as casas e até os matos que a gente pintou também. Com esse azul, a gente vai pincelar nas partes em que a gente pintou de verde, mas vai ser bem poucas e usando o pincel menor. Com um tom mais claro, a gente vai fazer a mesma coisa, mas apenas para dar uma iluminação. Pegando um pouco do marrom ou do mais claro que tiver, a gente vai fazer agora uma mistura com amarelo. Vai ser bem pouco mesmo, gente. É só para adicionar em alguns lugares aqui onde estão as casinhas. Vamos passar na nuvem também, mas é bem pouco e tem que tomar cuidado para não exagerar. E agora a gente vai começar a terminar os detalhes que faltavam no céu. Com o pincel mais fino, a gente vai vir contornando como se estivesse desenhando mesmo essa parte, para depois vir com um pincel maior, completando a pintura.